tô aqui com o time campeão da UFRJ de psicologia, campeão do basquete masculino, e o Vitor, que destruiu o jogo, jogou muito, acho que todo mundo concorda, não é? E aí, Vitor, qual é a sensação de, junto com a equipe, claro, mas ser um dos grandes responsáveis pelo esse título? Bom, eu acho que foi bem legal o torneio, assim, nosso time jogou muito bem, a gente marcou muito bem. Ele tá sendo humilde, o cara carregou o jogo, é a nossa estrela, o time todo levou, mas esse cara aqui que é responsável pela vitória, junto com todo mundo. Davidson, morador da cidade de Cachoeira de Macacu. E aí, Davidson, o que você está achando aqui dessa loucura que é a Humania, dessa invasão de universitário na sua cidade? Bom, achei bem positivo, né? Pro próprio turismo da cidade e pro comércio, porque Cachoeiras não recebe muitos eventos, então acabam botando Cachoeiras no mapa turístico do Rio. Conta pra gente qual é a sensação de fazer o gol da classificação do time de vocês. Cara, é muito bom. A gente veio lá de Niterói para representar o Barão e, pô, fico muito feliz que o grupo tá muito unido, tá forte realmente. E a sensação de fazer o gol na final é fruto de um trabalho, mentira, de um trabalho ontem à noite. Da PUC de Psicologia, acabaram aí de conquistar a vaga para a final do futsal feminino, e a dupla se destacou nesse placar elástico, né, de 15 a 0, nessa grande vitória. E aí, qual é a emoção de estar na final? O que vocês pretendem? Continuar nesse mesmo ritmo, nesse mesmo esquema? Então, era esperado, né, a gente ganhar, porque a gente treinou bastante, mas 15 a 0 foi uma surpresa mesmo. A gente pretende ganhar na final também, quem sabe de 15 a 0, né? Graças a Deus, conseguimos essa vitória, esse título lá para UF Niterói. Enquanto muitos cursos vêm para cá só se divertir, beber, zoar, a gente tem uma rotina de série de treino, a gente vem para cá para competir. Chegou o fim. E depois de 4 dias de muitos jogos, muita integração, muitas festas, nós fomos perguntar aos alunos qual foi o momento mais marcante que eles viveram aqui no evento. Confere aí. As festas em si foram muito legais, mas sem dúvida o melhor momento foi a torcida durante os jogos, ver todo mundo junto, todas as atléticas se unindo nesse espírito Humanidas. Foi quando eu ganhei a medalha de ouro, tênis de mesa. Foi o primeiro ouro pela minha delegação e, sem dúvidas, é o momento mais importante pra mim. O meu momento mais marcante foi quando o meu time
foi campeão. Primeira vez que a gente participou e a gente saiu campeão. É isso aí. O Manilas, Raposa, mostrou pro que veio e tamo aí. Vai, Raposa! Meu momento mais marcante no Manilas foi quando a gente ganhou nas semifinais, nas quartas de finais, no handball feminino. E eu não pude jogar porque eu tô doente. E as meninas ganharam e eu fiquei muito feliz por isso. Eu queria estar jogando junto com elas, mas eu não pude. Eu até chorei e foi emocionante.